Fala, família Rex! Estamos voltando aqui com nossa série na fuga, velho. Na fuga desse Teresino. E eu acho que eu consegui. Ainda bem, família Rex, que eu consegui. É isso aí. Eu estou na fuga aqui do Teresino. Eu consegui vir pro planeta que eu queria, família Rex. Mas, infelizmente, eu vim da maneira errada. Como vocês sabem, se vocês assistiram o último episódio da série Os Irmãos Indoraptor, ou melhor dizendo, X-Raptor, é isso aí, esse novo Indoraptor que lançou aqui no mapa Gênesis nessa série. E eu sou bem colorido e fluorescente, é isso aí, de noite eu brilho. Então, como vocês sabem, no último episódio eu consegui fugir para o local do mapa, no caso para o bioma que eu queria, mas minha irmãzinha ficou lá, família Rex. Isso já tem algum tempo, infelizmente eu não consegui achar ainda o local para me teletransportar novamente para tentar buscá-la. Por enquanto estou aqui nesse bioma e não é tão perigoso quanto o bioma que a gente ficava. Se vocês olharem, é o que é um lugar mais arejado, melhor de se morar, tem muitos teresinossauros, ursos. Tem alguns também ali, macacos, temos rinocerontes, temos várias criaturas aqui, mas não é a mesma coisa. Ó, tem canguru, que eu vou até caçar esse canguru aqui para me alimentar, família Rex, que eu estou morrendo de fome. Toma, venha, volte aqui. Eles são muito rápidos, família Rex, mas eu sou mais rápido ainda. Toma, isso, vamos. Vai, corre, Rex. Vamos pegar ele, vamos. Ele tá me dando um baile, velho. Vai. Desisto. Vou pegar aquele viado ali e vou acabar com ele logo. Isso. Vai. Tá, você não corre mais que eu, não. Toma. Isso. Gente, eu não tô dando nenhum dano pra ele, eu acho. Vai. Toma. Não, peguei o mamute. Não. Sai. Velho, que azar, meu. Eu peguei, bafei o mamute ali. Deixa eu ver se eu consegui botar ele pra longe ali. Deixa eu voltar minha caça. Se o Teresino ali não pegar ele antes de mim. Oh, ele tá aqui. Eu vou devagar, tranquilão. Como quem não quer nada. Deixa eu ver se eu acho ele de novo. Perdi, família Rex. Canguru tá aqui, eu perdi. Então vou caçar aqui essa cabrita. Vamos. Toma. Vai. Ah, não. Não vai fugir, não. Ah, você vai fugir agora, não. Não vai, não. Eu vou me alimentar de você. Não adianta fugir, não. Vamos. Opa. Cadê você, cabritinha? Vamos. Vai ser você mesmo, cabra. Você que sobrou. Toma. Isso, tá sangrando, família Rex, tá sangrando. Toma, vamos. Toma, isso. Vai. Isso. Vamos. Vai. Cadê ela, velho? Ah, eu não acredito nisso, não, que eu perdi também. Não, família Rex, não é possível isso. Eu não tô... Ui, eu acho que ela tá ali dentro, escondida. Deixa eu ver se eu encontro ela aqui. Porque não tem condições, velho. Não tô conseguindo caçar uma cabra, família Rex. Ah, que ela, família Rex. Toma. Vamos. Eu acho que eu já achei foi outra. Achei uma ovelha, mas é o importante eu me alimentar. Agora que eu peguei ela, vou me alimentar. Isso aí, família Rex. E agora vou continuar minha missão, que é encontrar o local de teletransporte que eu tenho que buscar minha irmãzinha. Eu tô desesperado, velho. Sem resinha nenhuma. Como vocês podem ver, eu tô bem grandinho já. Já tô no level 6 de idade. A gente chega até o level 10.0. Então já tô no level 6. Então já estou bem grandinho. E minha irmã deve estar passando apuros, velho. Ela não deve ter saído da caverna que eu deixei ela. Eu estou muito preocupado. Bastante preocupado mesmo. Estou tentando chegar aqui no local que eu possa teletransportar, mas está bem difícil, velho. Bem difícil mesmo. Aqui é um local bem tranquilo de se morar. Eu estou gostando muito daqui, mas sem meu irmão eu não fico aqui, velho. Eu vou ter que
atrás dela de qualquer forma. Nossa, tem uma parada de gelo ali. Deixa eu descer ali para ver como é isso aqui, família Rex. Deixa eu descer com cuidado aqui para não me machucar, é claro. É isso aí, família Rex. Eu vou descer aqui para ver como é. Ué, aqui embaixo. É, família Rex. Eu acho que encontrei o que eu tava procurando, encontrei o local para me ficar. Acho que eu vou fazer daqui minha casa por enquanto. E acho que minha irmã vai gostar pra caramba quando eu conseguir trazer ela aqui, porque é um local amplo e bem grande, família Rex. É isso aí. Se você está chegando agora no canal e não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação e não esqueça de deixar seu like. Estamos chegando, ou melhor, já chegamos aos 500 inscritos no canal. É isso aí. É muita coisa. Eu agradeço a ajuda de todos vocês, família Rex, e peço para vocês compartilharem os meus vídeos para conseguirmos chegar aos 1000 inscritos até o finalzinho desse mês, família Rex. É isso aí. Eu vou ficar por aqui. Vou tentar ficar por aqui um pouco. Vou deixar a noite cair. Vou ficar aqui escondidinho. Vou deixar a noite cair para depois eu ir atrás do local do teletransporte. É isso aí. Vou até conhecer ali embaixo um local que é todo de gelo também. Mas eu não vou lá agora não. Vou ficar por aqui. Achei esse local. Vou ficar até tomando conta para evitar que outra criatura chegue aqui e tome de mim, família Rex. É isso aí, família Rex. A noite já caiu, como vocês podem ver ali no céu estrelado, lindão. Só que eu consigo ouvir alguns gritos. Eu não sei se vocês conseguem ouvir daí, mas eu estou ouvindo alguns gritos e eu estou achando bem estranho, família Rex. É como se fossem os gritos de um filhote. Uou! Tem um concavenato ali, velho. E bem rosa ele. Tá parecendo uma fêmea, mas eu não posso afirmar que é uma fêmea. Pois, olha a Heleninha aí com a gente. Eu não posso afirmar que é uma fêmea, pois eu estou muito longe. Mas eu ouvi um grito de um filhote, velho. E eu estou vendo uma gotícula ali no chão. Eu vou tentar descer aqui, família Rex, sem me machucar. E vou devagarzinho lá para ver o que, que está acontecendo. Tomara... Oi, oi. Isso, não tomei dano nenhum. Tomara que não seja nada, velho. Mas eu vou encostar devagarzinho ali para ver o que pode ser. Nossa, velho, eu encontrei um lugar de fazer. Ah, não, velho, não é aqui não, meu. Não é esse, velho. Eu tive certeza que eu ia conseguir me teletransportar agora, mas infelizmente não foi. Mas tem alguma criatura ali, família Rex. Deixa eu ir devagar aqui, mas tem alguma criatura no chão. Aquele concavenado, ele matou um filhote, velho. Foi isso que ele fez? Eu não acredito, meu, que ele fez isso. Ele acabou com o filhote. Ah, não, velho. É um filhote? É um filhote, velho. Não, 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 não. Sai daqui. Sai, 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 sai. Não, eu vou ter que brigar, velho. Eu vou ter que brigar. Ah, eu sou... Toma. Isso, eu sou indo rápido, mas eu sou um... X. Rápido. Toma. Toma, Conca. Toma, Conca Benaco. Toma. Isso. Vamos. Vamos, Irã. Vamos, Irã Rex. Vai. Toma. Isso. Vamos. Toma. Aqui, eu tenho que tentar pegar pela traseira dele. Não posso deixar ele me morder. Isso. Isso. Tá dando certo, família Rex. Eu sou muito pequeno. Ele não consegue me pegar. Vai, vai, vai. Isso. Vai, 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 vai. Vamos, vamos, vamos. Ele consegue me empurrar, mas não consegue me morder. Ai, ele me mordeu agora. Vamos, eu tenho que ser mais... Ai, ele... Isso. Eu tenho que fazer a curva mais rápido que ele. Vamos, vamos. Eu consegui. Ele vai das pernas dele. Vamos, vamos. Vai, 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 vai. Isso. Não, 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 não. Deixa eu tentar fugir. Ai, fugir não dá certo. Ai. Ai. Toma. Isso. Consegui de novo. Isso. Vai. Vai, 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 Rex. Bora, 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 vai, vai, vai. Vamos, família Rex. Me ajudem. Vai. Isso. Eu tenho que ser mais rápido que ele. Minha curva tem que ser mais rápida. Ele está sangrando. Vamos, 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 vamos. Vai, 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 vai. Pelo filhote, família Rex. Vamos salvar aquele filhote. Vai, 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 vai. Isso. Ele tá sangrando. Ele não vai aguentar. Golpe final. Vai ser o golpe final, família Rex. Vai ser o golpe final. Vai. Golpe final. Golpe final. Oh! Golpe final, família Rex. Ele ficou sem cor nenhuma, velho. Ele ficou meio estranho aqui.
meio avermelhado, meio tipo uma cor de ouro, não sei dizer, um vulcânico. Mas eu vou me alimentar dele aqui e depois deixa eu dar uma olhadinha naquele filhote, família Rex, pra me ver que filhote é esse, velho. Eu até me preocupei. Nossa, deixa eu ver se tá vivo, meu. É um criolofossauro. É isso mesmo, família Rex. Ele é um criolofossauro que está vivo, velho. Será que ele consegue permanecer vivo, família Rex? Por que, velho? Aquele conca tava fazendo isso com ele. Um filhote, só um filhote, meu. Que conca fila de uma mãe, meu. E agora, família Rex? Eu tenho que ir atrás do local para fazer o teletransporte para buscar minha irmã, mas eu não posso deixar esse filhote aqui sozinho. É muita maldade, velho. Eu não vou fazer isso não, velho. Eu vou ficar aqui e vou esperar ele acordar. Vou tentar esperar ele acordar, depois eu até regurgito um alimento para ele, ele se alimenta e aí eu vejo o que aconteceu realmente, família Rex. É isso aí. Família Rex, se vocês gostaram desse vídeo e da continuação da série, comentem aí Irã Rex 1. É isso aí. Comentem Irã Rex 1 para mostrar que vocês assistiram o vídeo até agora e que vocês querem a continuação da série. É isso aí, galera. Valeu!